Ô pessoal, tudo bem? Bom dia. Ó, mostrar pra vocês hoje aqui, ó, fazer um videozinho. Olha o pensamento aqui, ó. Artes Basto Curiosidade. Ó, vou mostrar curiosidade. Hoje eu tenho que achar uma curiosidade para mostrar pra vocês. Tá terminando o mês e eu tenho que achar uma curiosidade, ó, meu viveiro ali, ó. Tem só um passarinho amarelo ali, ó. Os outros vêm comer. Olha onde está ele, ó. Os outros vêm comer, vêm do mato aí, come, sai e volta a hora que querem. Então vou mostrar para vocês aqui a novidade, a natureza. O que é a natureza de Deus, ó, aqui, ó, bem na minha casa, bem pertinho, ó. As freirinhas aqui, ó. As freirinhas estão saindo do ninho, ó. Olha que coisa linda! Ó, lá em cima outra, ó. Essa aqui eu acompanho ela desde os dias que as andorinhas botam aqui, até quando nasce, descasca, vão embora. E hoje elas estão a fim de ir embora, ó. Novidade aqui, ó, no sítio Bastos. Ó, bem de pertinho, ó. Coisa linda de Deus. Nossa, olha a natureza, ó. Descascou ali, ó, dentro do purunguinho que eu arrumei. Acho que já umas 5, 6 vezes já descascaram aí. E a outra tá lá em cima, ó, escondidinha. Tô com medo da minha gata. Minha gata não pode ver passarinho, vou ter que cuidar. Cuidar das freirinhas aqui, ó. Olha, gente, que maravilha de Deus. Bem quietinha, ó. Ó. Só esperando a hora do primeiro voo. Já pensou? Vai dar a primeira voada hoje, que alegria que não deve ser para elas. O bichinho, a primeira vez na vida, dá uma voada. Tem o dia certo, a história é tudo Deus fez certinho. Tem o dia certo que elas descascam, daí fica ali a mamãe tratando, daí tem o dia certo do primeiro voo. É só a natureza de Deus que sabe, que permite o primeiro dia, né? E hoje vai ser o primeiro dia delas, por isso que elas estão ali se ajeitando, treinando. É, coisa de Deus. Olha, ali tem outro poronguinho, ó. Então tá aí, gente, ó. Seja aqui você bem-vindo, ó. Aqui você é bem-vindo. Tudo é bem-vindo aqui, a natureza, os bichinhos, as pessoas. Seja bem-vindo. Tá bom, gente? Ó, dia hoje para chuva, se Deus quiser vai chover mais um pouquinho. Mas tá bom. Com a graça de Deus, essa ali é a curiosidade da Artes Bastos. Curiosidade da Artes Bastos as freirinhas ali vão dar o primeiro voo. Eu não podia deixar de registrar. Primeiro voo dos bichinhos. Então tá bom, gente. Abraço a todos aí, fique com Deus. E vamos curtindo as minhas redes sociais aí. É a página. Vamos começar o ano bem. Eu tenho um canal no YouTube. Só procurar lá Artes Bastos. Tem uma página no Facebook também, que é Artes Bastos. Ó, cobriu minha placa aqui, ó. Essa flor cobriu. Cobriu tudo, meu canto aqui, ó. Ó, a porta que eu entro é ali, ó. Aí eu saio aqui, já tem flor. Já começa por aqui a natureza em contato comigo aqui, ó. Ó. Aqui também tem, ó. Essa é uma samambainha do mato, ó. Daí, ó, na sombra elas gostam, ó. Montei esse vaso aqui, pois tá bonito. Tá bonito. Então um abraço a todos aí, fique com Deus, povão.